A Sinfonia da Floresta. Há muito, muito tempo, em uma enorme floresta, os animais viviam entediados, pois sentiam falta de ouvir música. O leão, que era o rei dos animais, propôs uma reunião para discutirem como resolveriam o problema. Quando todos estavam reunidos, começaram as propostas de possíveis soluções. Eu posso cantar, disse a hiena. Todos começaram a rir e disseram que precisavam de um canto que pudesse proporcionar relaxamento, alegria e amor. Então o macaco sugeriu: vamos pedir a Pan, o deus da floresta. Todos acharam uma ótima ideia e o leão ficou incumbido de procurar Pan e fazer-lhe o pedido. O leão foi até a gruta onde Pan vivia. Ao adentrar, o deus da floresta foi logo perguntando: o que você quer? Deus Pan, preciso de sua ajuda. Os animais da floresta estão entediados. Eles querem ouvir música para alegrá-los, respondeu o leão. Pan pensou por uns instantes e depois decidiu criar o Uirapuru. O leão voltou à floresta e apresentou o Uirapuru aos animais. Todos ficaram encantados com seu canto, mas o problema não foi resolvido, pois o Uirapuru cantava apenas 15 minutos por dia e somente 15 dias por ano. O leão, então, voltou a procurar o deus Pan. O que você quer novamente? Perguntou Pan. Gostamos muito do canto do Uirapuru, mas precisamos ouvir música todos os dias, e, se possível, durante o dia todo, respondeu o leão. O deus Pan respondeu furioso: não quero mais ser incomodado por causa desse problema. Volte à floresta e verá que seu pedido foi atendido. O leão voltou mais do que depressa e ficou maravilhado quando viu milhares de pássaros coloridos que voavam pelo céu e levavam música a todos os cantos da floresta. Os animais não mais ficaram entediados. Passavam os dias admirando os pássaros que enfeitavam o verde das matas e se misturavam com o colorido das flores. Eram tantos pássaros que seus cantos juntos formavam uma linda sinfonia. O Irapuru, por ter sido o primeiro pássaro a ser criado, passou a ser respeitado por todos e quando ele cantava, os pássaros ficavam em silêncio. E até hoje é assim. Os pássaros continuam trazendo alegria a todos e quando o Uirapuru canta, todos param para ouvi-lo. Se você gostou, não se esqueça de curtir e se inscreva no canal para conhecer mais histórias da escritora Rosângela Carvalho. Obrigada!